Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First blood. Deixa eu dar. Double kill para a equipe azul. Okay,
neutralizado. A equipe vermelha derrotou o dragão.
Demon Spree. Neutralizado. Devastado. Dominando. Devastado.
equipe da Mirna foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída.
A torre da equipe azul foi destruída. Invencível. Yeah.
neutralizado. Thank you.